Cegara, você se considera bom no parkour? Claro que sim, olha só os pulos que eu vou acertar aqui, ó. Nossa, é bom mesmo, hein? Mas por que a pergunta, mano? É porque hoje, Cegara, a gente vai enfrentar o parkour espiral de Lucky Block Pixelmon. Nós dois vamos estar competindo entre si pra ver quem abre mais Lucky Blocks nesse parkour aqui, pra ver quem pega os melhores pokémons e batalha lá em cima. Cara, isso aqui é muito difícil, isso é muito longo. Então eu te desejo boa sorte, porque eu vou na frente pra abrir Lucky Block Pixelmon, galera. Vem cá, acerta aqui, acerta aqui. Ah, que isso, Cegara? Vale dar hit agora? Vamos na paz, sem dar hit. Nossa, Cegara acertou, acertei também. Deu pra abrir aqui. Deu Fox. Não. Opa. Tá, peguei. Não sei se foi eu que peguei. E tem isso, né? Além de abrir primeiro e ficar esperto pra não ser roubado. Tem que ficar esperto. Acerto o pulo, beleza. Acerto o checkpoint. Já abre aqui, galera. Morelu. Tá, tem outro aqui. Nossa. É meu, tá? É só no começo que tem essa bagunça. Daqui a pouco eu vou decolar na frente e não vai ter pra você. Olha onde eu tô já, hein, Yuri? Pior que você tá mandando bem mesmo, mas se você ficar atrás. Opa! Nossa, o seu fogo pegou fogo em mim, como assim? Tá, mas aqui eu acerto, acerta. Bom, Lucky Block pra mim, vamos lá. Sunshine Frio, tá ruim. Ó, aparentemente a gente tem que ir pra cá, mas tem Lucky Block no cenário, então. A gente tem que balancear entre acertar o pulo e capturar Pokémon, gente. Aqui vem um Vigoroth, eu captura. Ixi, tô vendo que lá em cima só vai ter Pokémon ruim. Nada disso, o parkour espiral é muito grande, então tem Lucky Block a beça pra gente. Eu errei o pulo. Boa, Yuri, continua errando assim, ó, que todas as Lucky Blocks vão ser minhas. Tem uma aqui na frente e vai vir um lendário, por favor. Nossa, viu um Meow. O pior de comer poeira, galera, que o Cegara vai pegar todas as Lucky Blocks e não vai sobrar nada pra mim, não, gente. Corre aqui, velho. Nossa, calma. Pera, Melueta, pode ficar com essa Melueta ruim, porque essa daqui vai ser minha. É o Yangus. Entrei em batalha com ele. Ninguém pegou nenhum lendário supremo ainda. Ah, só esse pulo aqui é difícil, hein, gente? Como que o Cegara fez ele? Ou a gente vai pra cá, galera. Vamos tentar aí. Opa! Tá. Eu acho que eu vim pelo caminho errado, Yuri. Aqui. Tá. Ai, nossa, cara, você me irritou, cara. Eu agora preciso vir pra cá, acertei. E agora tem um slime. Tá. Eita! Oh, você errou, mas eu vou acertar, Cegara. Se ligou? Toma, Cegara. Come poeira aí, tá, garotão? Porque aqui eu vou pegar Poliwrath. Mano, Inventão, Cegara, tá bom? Só isso que eu falo pra você. E Noivern, cara, esse pulo que você errou vai te custar caro no final, porque eu peguei muito Pokémon bom. Mas tô chegando aí que eu não tô com Pokémon fraco também, não, tá? Nossa, Cegara tá até agora tentando. Ah, ele acertou, gente, tá? Como que a gente vai daqui? Ah, tá, eu acho que tem que pular pra aqui, ó. Vamos lá. Opa. Opa, é isso aí. Nossa, eu errei. Mas eu vou acertar. Tem o pulo do slime, ó. Pulo do slime, a gente tem que ficar paradinho e subir pra pegar mais Lucky Block. Cegara, você tá muito pra trás. Olha ele, galera. Enquanto você tá no troll, eu tô só abrindo Lucky Block, ó. Typlosion. Tem um Cast Form pra trás, tá? Se você quiser pegar. E aqui eu preciso usar Lucky Block pra acertar o pulo, gente. Se eu quebrar esse Lucky Block, o Cegara vai ficar preso pra sempre. Então eu vou deixar. Eu pensava que eu era pior no parkour, só que eu tô me dando muito bem, ó. Outra Lucky Block pra trás, pode ficar. Ó, peguei aqui a Lucky Block. Nossa, Yuri, você vai se arrepender. Não era pra ter deixado pra trás? Ah, eu gostei de ser deixado pra trás. Tá, vou ter que acertar o pulo do Fenar. Não dá, gente. O bom é que dá pra usar as Lucky Blocks pra acertar o pulo. Então, ou vou deixar outra pra trás, gente. Eu não sou egoísta, pode ficar com elas, ó. Só a Blue eu não quero. Eu já tô indo pro bioma de minérios. E aqui eu vou ser o jogador mais forte de todos. Porque tem uma, duas, três, quatro Lucky Blocks, gente. Ó, eu pulo e eu errei o pulo, mas dá pra abrir Lucky Block. E veio um mais ou menos. Ô, você não quer me esperar um pouco aí pra gente abrir Lucky Block junto, Yuri? Claro que não, Cegara. Eu tô abrindo todas que tem pela frente, ó. Mais uma. É, aqui eu não peguei nenhum bom. Estou no bioma de The Mimikyu. Opa, legal, hein? Olha que blockzinho aqui. Se você ficar parando e rindo muito aí, eu vou te alcançar, hein, Yuri? Nossa, mano, eu peguei um grau aqui, Cegara. Mas você tá, deve tá... Mano, você... pera, você tá aqui já, Cegara? Que isso? Pera, gente... Ai. Eu peguei esse grau. Não, pera. Como que acerta aqui agora, gente? Pera, tem... Ah, tá, tem uma Lucky Block aqui, ó. A gente deve ter que usar ela, provavelmente, né? Nossa, quebrou, Cegara. E agora? Como a gente sai daqui? Eu vou fazer isso aqui, Cegara. O pulo dos D... Errei. Eita, acertei, beleza. E muita passagem secreta por aqui. Cuidado, hein? Tô vendo, velho. Agora vou ter que acertar o slime, será, gente? Será que eu acerto esse slime? Vamos lá. Acertei. Legal. Acertei um pulo arriscado aqui. Nossa, mano, é cheio de armadilha, Yuri. Tô vendo que tem lava pra caramba. Nossa, se errar aqui ferrou, hein, gente? Se errar aqui ferrou, mas eu não erro. Sentindo falta das Lucky Blocks, gente. Eu quero abrir Pokémon, então. Cadê as Lucky Blocks? É, mano, eu tô nessa frente aqui. Tem umas Lucky Blocks pra mim. Ah, mas não devia ter te esperado. Nossa, eu caí na lava, gente. Tá, ainda bem que eu não morro. Tem uma casinha aqui, ó. Essa Lucky Block toda sua. Pelo menos você tá sendo um pouco amigo. Vamos abrir e ver o que vem. Nossa, cara, você vai se arrepender, tá? Cara, você se arrependeu muito. Você se arrependeu. Aqui você se arrependeu. Acho que eu entendi. Agora a gente tem que voltar pra cá, pular aqui e... Nossa! Aqui eu fui bem, tá? Aqui eu fui bem. Usa Lucky Block pra subir. Se eu tava fazendo zoada te esperando, agora... Não, vou fazer mais zoada. Aqui o negócio é diferenciado. Tem que acertar uns pulos complicados.
velho. E agora? Pra onde tem que ir, pessoal? Não tô. Ah, pera, acho que eu entendi, hein? A gente tem que vir pra cá e vir daqui. Isso, isso aí. Muito difícil. Consegui fazer, nice. Eu também tô te... Nossa, errei. Você não vai conseguir vir agora, essa galera, porque eu tô abrindo todas as Lucky Blocks, Slugma. Ah, o bioma agora tá mudando, os pokémons devem mudar também. Será que quanto mais a gente sobe, mais fortes são as Lucky Blocks? Eu espero que sim, mano, porque a gente já tá no nível até que alto, hein? É, ó, a gente já andou pra caramba. Eu não sabia que eu era tão bom assim no parkour, gente. Mas e agora? Como que eu subo daqui? Por aqui. Não tinha pensado por esse lado, mas parece que tem que subir mesmo. Tem um pokémon que não é lendário, mas é muito bom. Esse aqui é mais ou menos. E esse aqui pode ser pra você. É, boa, obrigado. Deixa pra mim mesmo que eu tô... Nossa, e agora? Como você acertou esse pulo aqui, gente? Tem como acertar? Tem. Óbvio que tem como. Parkour nas abóboras. Então já acerta. Ai, eu errei. Mas, nossa, Yuri, tem muita Lucky Block aqui. Acho que eu vou deixar umas pra você, vai. Deixa pra mim aí que eu tô chegando, hein? Suba aqui. Nossa, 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 nossa. Joguei, nossa. joguei. Acho que é meu, hein? Acho que é meu, hein? Será? Mano, eu acho que ficou pra mim esse. Será que tem alguma passagem secreta por aqui? Isso aqui é um pulo de slime difícil, mas tem como acertar. Boa. Eu pulo pra cá. Beleza, ó. Você não quer abrir essa Lucky Block, cara? Eu vou. E, nossa, não entendeu, cara? Aqui, ó, a gente consegue passar nadando, ó. Acho que não é por aí não, Yuri. É por aqui, ó. Ah, eu consegui passar tranquilamente, cara. Já estou na água. É, eu subi à toa aqui. Era por aí mesmo. Lunala. Lunala, lendário. Lendário é difícil, a gente pegou. Aqui na jogo tem muita Lucky Block, então já pega todas. Nossa, que pulo fácil. Mais Lucky Block pra mim, Sfio. Nossa, deixou uma pra trás aqui. Valeu. É, amizade. A gente veio pra cá. Abre essa no chão. Muito bom. Agora acho que vou ter que cortar caminho dentro da mina abandonada, que tem Lucky Block também, ó. Vamos abrir e vem um Tsarena, legal. Então, beleza, cheguei e te alcancei, Yuri. Então, me alcançou por pouco tempo, que eu já subi aqui. Esse pulo não tem como, cara. Você tem que ir daí direto pra cá, ó. Não tem como. Ah, não adianta. Você não vai conseguir, ó. Não vai conseguir. Daqui, opa. Moça, ah, é na real, difícil. Na real, você consegue sim. É fácil, ó. Aí você sobe. É. Tô te irritando. Só passar que você vai, ó. Passa e... Toma! Eu acho que consegui sem você me ajudar. Boa. Pula pra cá e pra cá. Da hora. Vem um Slurpuff, pega. Ó, tem uma água toda atrapalhando aqui, gente. Será que tem como? Tem sim. Eu acho que aquela água tava atrapalhando, cara. Sem ela vai ser mais fácil, ó. Vamos lá? É, exatamente. Era água, galera. Tirando a água, a gente acerta tranquilamente. E continua o pulo na jungle. Pode abrir essa Lucky Block? Eu acho que eu tô na sua vantagem, Tom. Eu errei, olha onde eu tô. Você errou? Não, mano. Mas tem uma Lucky Blockzinha aí, ó, no pior dos casos. Então eu subo. Errei. Mas agora eu vou acertar. Fica tranquilo. Vou abrir essa Lucky Block. Eu já tô aqui na parte do ouro. Eu acho que a gente tá chegando no topo, viu? Já tá mandando faz um bom tempo, pessoal. Então, ó, vamos abrir mais Lucky Block, ó. Umbreon, tá caindo água do teto. Acho que isso é de propósito, pra gente cair naquele slime, ó. Cai no slime e sobe. Nossa, que da hora. É que é perigoso, que se a gente errar o pulo, a gente morre. Mas eu não vou morrer, porque eu vou acertar tudo, ó. Pega aqui o Banguzi. E agora, pra onde que a gente tem que ir? Acho que se ir pra lá é meio troll, tô pensando. Aí eu vou, cara. Eu vou, eu sou louco. Eu sou louco, quem é louco ganha as coisas. Eu venho pra cá e eu venho pra cá. Ah, nossa. De verdade, minha autoestima com o parkour tá muito aumentada. Pera, que Naganadeu? Naganadeu? Não, eu peguei um Melton. Tem um Naganadeu aqui, ó. Tem um Naganadeu aqui, ó. Ele veio dentro da terra, gente. Nossa. Ninguém vai conseguir pegar ele. Vai acabar morrendo sufocado. Ah, vou deixar pra trás, mano. Vamos seguir o parkour aqui, naquele pique. Agora vai, Yuri. Vou acertar esse... Acertar não, quem vai acertar fui eu. Você passou vergonha pra galera. Eu sigo diretamente pra neve, ó. Pisa no checkpoint. Vamos usar esse gelo pra subir aqui, ó. Nossa, tem uma Lucky Block trapaceira aqui, hein, cara. Dá pra usar ela pra subir, ó. Veio um Cosmog nela, mas pena que é um Cosmog, né? É, um Cosmog. Aqui em cima tem muita Lucky Block. Vou abrir todas, ó. Muita Lucky Block. Desce e agora, velho. Ah, entendi. A gente tem que pular aqui, aqui, aqui e aqui. Caraca, cara. Chegou no final, mano? Não, não tô no final, mas pelos meus cálculos, tá próximo. A gente sobe aqui, sobe aqui. Cara, de verdade, eu pensava que eu era muito ruim no parkour. Só que agora eu tô vendo que eu não sou tão ruim assim. Eu tô pegando bastante Pokémon, ó. Mais uns aqui, legal. Ô, Palkia, tá? Tem uma Lucky Block aqui, gente. Será que é de propósito? Acho que sim, ó. A gente pula aqui, ó. E agora é só subir em cima dessa árvore, que não é difícil, não é difícil. Valeu pelo Mamaura, que dá pra usar essa via pra subir aqui, gente, ó. A gente sobe. Agora a gente já sobe aqui, ó, no estilo rápido. Tá te irritando aqui, você consegue passar e pular, ó. Boa, trabalha em equipe, mesmo já sendo rivais. Valeu! Nossa, acertei aqui também, hein, Yuri? Quero ver. Acho que pra pular ali, cara, sem ajuda, tem que vir pra cá e daqui, ó. Você tá vendo a habilidade? Ah, mas esse eu pego, ó. Beleza. É, Cresselio, você pega aí, pode ficar. Aqui tem uma água que eu acho que não era pra estar aqui, já que a gente consegue fazer o pulo, eu acho. Pegando aqui, bloco aqui. Acho que você não vai conseguir aí não, hein, Yuri? Então vamos pro jeito normal, que é pulando pelas esponjas. E eu admito que antes de gravar eu pensava que alguém ia estar muito na frente, mas a gente tá, tipo, bem perto o tempo todo, né? Tem razão, mano, mas aqui tem uns lugares meio estranhos, né? É, eu tô entrando. Será que cuidado pra não ter trap? Ó, já caiu e eu passo. É bem difícil mesmo, mas acertei. E aqui, errei também. Tem outra chance de ir. Eu fui, galera. Eu fui. Esse cara tá comendo poeira. Porque eu pulo pra cá. Pulo pra cá. Abro o meu Lucky Block. Boa. Daqui pra garantir, eu pulo aqui.
E aqui, gente, estamos quase... nossa, esse pulo é difícil, galera. Olha o que tem que fazer. Vocês estão vendo? Se eu cair aqui, eu morro, galera. Se eu cair, eu morro. Por favor, Yuri. Não morre, Yuri. Não morre, Yuri. Não morre, Yuri. Boa, Yuri Dinamite. Você tá acertando tudo, mano. De primeira, Cegara. Passei por um pulo lá do penhasco. E agora... putz, velho. Será que eu tenho que quebrar isso aqui, ó? Ver um embipom? Acho que sim, ó. Que eu pulo, quebro e erro. Acho que o certo é subir nessa aguinha, mano. Tem um tanto de água. E exatamente, ó. Consegui ir por dentro da terra. Crack Shadow. Peguei uma Crack Shadow, Cegara. Já era pra mim, então. Só se eu pegar o Zacian. É, o Zacian vai dar uma briga boa. O Cegara tá aqui, ó. Nossa, aqui eu acho que tem que ir assim, ó. Tá vendo? Nossa, é muito diferenciado esse parkour. Eu nunca fiz isso. Tem que ficar no shift. Caraca, olha isso, gente. A gente tem que ficar no shift andando no desfiladeiro pra não cair, ó. Tô indo. Ah, vamos... mas eu errei o pulo final. Vou aí, galera. Eu acertei originalmente. Acertei originalmente. Acertei, Cegara. Tá dando muita sorte nesses pulos aí. Obrigado pelo Lucky Block. É... não é lendário. Não é lendário, mas esse pulo da escada vai ser. Então já sobe aqui em cima da casa, ó. Tô no estilo, pulando em cima das casas aqui. Caraca, mano. Esse negócio é da hora. Isso aqui é bom. Isso aqui é bom, gente. Já abre mais, ó. Diglett. Snubu também. Ui, acerta. Ui, acerta. Ui, acerta. Lucky Block pra você, vou deixar aqui. Tô chegando no The End, cara. E The End em inglês significa fim. Então deve tá próximo, errei. Eu cheguei nas casinhas aqui, mas eu acho que eu caí numa armadilha, Yuri. Não tem saída aqui onde eu tô. Você tem que morrer pra voltar no checkpoint, porque aqui onde eu tô... eu não sei se tem como... eu tô com medo. Mano, eu vou pular aqui, galera. O que que tem aqui, será? Aqui tem... opa, Lucky Block. Tá, então acho que é pra eu vir pra cá sim, ó. Vamos lá, ó. Pulando e pulando. Mais Lucky Block. Peguei o filhote de Cegara aqui, tá? Ah, tem que deixar pra mim, mano. Tá, ó. Peguei o Oranguru também. Putz, pelo visto, não tem como fazer, galera. Então acho que vou ter que... fazer isso aqui, ó. Vou ter que sair do mapa. Eu vi você caindo, ele foi engraçado, mas eu tô no dente também, hein? Cuidado. Esse mapa é troll, porque não tem como acertar esse pulo. A gente tem que vir por aqui, ó, na Chorus Fruit, ó. A gente pula aqui o máximo. Cuidado pra não bater a cabeça e acerta esse pulo. Desse jeito, a gente seta o checkpoint e pula aqui na casinha. E aqui tem mais Lucky Blocks, eu tô abrindo todas, não deixou nada pra você. É, por isso que eu já tô indo na frente, que eu quero ver mais. Tem muita Lucky Block comigo, preciso abrir elas todas, porque já tá com muito Pokémon bom e eu não tenho tantos assim. Eu acho que a gente tá chegando no final e finalmente consegui acertar, gente. Agora sim, a gente vem pra cá. Segurando o shift, cara, te alcancei. Não tô tão atrás mais assim. E agora, ó, vou abrir essa Lucky Block que você deixou pra trás. E veio um Dragonair. E esse pulo que você não tá conseguindo acertar, eu vou acertar de primeira. Acho que eu vou ter que vir aqui nesse slime. Não. Eu acho que tem que vir desse diamante, cara. Porque aqui a gente pula num, pula no outro e sobe. Caraca, mano. Agora vai ser mais fácil porque eu descobri com você. Ih, boa. Tá, pode abrir essas Lucky Blocks. Você realmente tá na desvantagem. Eu vou usar aqui, ó. Sem muita enrolação. Não quebra essa Lucky Block aqui, ó. Vamos ela pra pular, ó. A gente pula aqui. Nossa, Yuri. Ah, vem com a Jack Shadow ainda, mano. Nossa, mano. Que engraçado. Tipo, você foi pular e eu abri bem na hora o Jack Shadow. Mas não quebra essa, cara. Essa aqui a gente precisa usar pra pular, ó. Que a gente vem aqui no cantinho, ó. Isso, agora você não quebrou, né? É, agora eu já tenho tudo que eu queria, mano. Deixa eu tentar bisbilhar. Talvez a gente tá... nossa, cara, a gente tá na última andar, tá? Isso aqui é o último andar, então. Fica esperto, cara. Tem uma Lucky Block ali. Espero que ela não me atrapalhe no pulo. Não, não atrapalhou. Você tá aí embaixo. Tá quase chegando. E eu acho, Cegara, que estão chegando no fim, hein? Vou acertar aqui. Boa. Tá, eu consigo acertar também. Maravilha. Tá, talvez tenha alguma burla aqui. Yuri, Yuri. Aqui é o final, mano. Tem muita Lucky Block lá no meio. Tá, tá. Vai, pula aqui. Aqui já é o fim, galera. Não, eu vou ir primeiro, Cegara. Eu vou ir primeiro, não. Já vou jogar, galera. Já tô jogando Pokébola. A gente chegou no final. Quem vai abrir as últimas Lucky Blocks? Não, isso aqui deve ser tudo 100%, velho. Vamos ver. Quebra tudo. Eu vou abrir. Nossa, Nihilego, beleza. Tá. Tô vendo Salazzi, beleza. Stank, Wishwash, Vinipede. É meu. Ah, Corviknight eu pego, beleza. Não, não vai pegar porque o TGP é meu. Bibarel azul é meu. Mudisdale, Winipede, Garchomp, Hitmon top. É, ó, tem um telefone ali também, ó. Eu acho que eu não vou usar mais, vamos pegar. A gente completou o parkour espiral de Lucky Blocks em 44 minutos, gente. O vídeo deve estar com não sei quantos, mas agora a gente vai escolher os melhores pokémons pra ver quem vai ser o grande vencedor. Ô, Yuri, sua obrigação é me vencer, porque você abriu muitos Lucky Blocks. Você já me derrotou, cara. Nem sempre Lucky Block quer dizer poder, mano. Prova disso é que eu vou colocar meu Terráqueo em campo. E eu vou continuar com o Nihilego. Beleza, consigo te derrotar, tudo igual, só que você me deu um belo dano. E o legal é que a gente tá batendo
chegando nas alturas do parkour espiral. Nossa, você colocou uma Calyrex, galera. Esse aqui é supremo, Yuri. Toma. Já me derrota, tá. Eu tenho a minha também. Vou colocar a minha Calyrex. A vantagem é que eu coloquei Foco Sash na minha e você já foi eliminado. Fiquei com um de vida como último sobrevivente. Você colocou uma Kartana, que eu sou mais rápido, então você vai tomar também. Diga tchau pra ela. Você colocou um Darkrai. É, o Darkrai eu não vou eliminar de primeiro, eu acho. Na verdade, elimino também. Nossa, cara, a Calyrex Shadow vai garantir a vitória fácil assim? Tá, você colocou um Hashtag que vai ser eliminado também. E o Blaze, que é seu último? É o último. Caraca, gente, eu ainda tenho aqui Yveltal, Deoxys e Palkia. Mas a Calyrex que eu peguei lá no Lucky Block foi suficiente pra derrotar todos os seus Pokémon, Cegara. Ah, não acredito que você fez isso. Me levou só com esse Pokémon, então vou embora. Não, Cegara, calma, Cegara. Não, eu fui vencedor do desafio, mas dá pra fazer mais parkour espiral, não.